Don't. Don't. Buddy, buddy, stay. Buddy, stay. Buddy, buddy. Onde é que você vai? Volta aqui. Calma. Me dá o dinheiro. Ei, eu tenho aqui, ó. Me dá o dinheiro. Desculpa. Volta aqui. Eu vou te arrebentar os vinhos também. Desculpa. Segura ele. Pega esse cara. Volta aqui, filho da pé. Portas fechadas. Agora eu vou precisar de as portas. Não. Feliz Natal, mamíferos. Uau, e pedra, bandeira, ciclone da pedra. Por quê? Você vai quebrar. Não tem como se quebrar a pedra. Não duvide. Que se precisamos da pedra para chegar à noite. O que é isso? Ele vai passar batido. Precisamos de algo maior, mais alto que brilhe, algum estilo. Uma árvore de Natal? Você não sabe o que é aquilo? Há milhões de árvores florescentes. Com o Papai Noel não estaria nossa. Preciso de feitar. Mas, aqui. Essa volta não foi pegar. Tá linda. A goma estrela, calma-se. E essa madeira está nascendo uma tradição. Ei. Ah, sério. Você acha que eu quis a minha calma-se? Ok, vamos acalmar. O lance é o espírito do Natal, não é? O seu vai gerar o espírito do Natal, sim. Penny, por favor, desculpe. Caixa-me, sim. São menores problemas. Vai ter que se implicar no Noel. Noel, Papai Noel, ele nunca vai te perdoar. Você vai entrar para a lista aqui. Backstage do Papai Noel. Ele tem uma lista do Papai Noel. É. Se for bonzinho, não são os vocês. Pra que começar agora? Se tiver o nome da lista, você não vai ganhar o presente. Ah não! O que eu? Que não falta com você, manhã. O Cid é tão ingênuo, mas não tão ingênuo. Ok? Você não acredita no companheiro? É claro que acredita. É magia do Natal. Se alguém merece estar na lista dos bagunceiros, é você. Agora eu falo bonito, não falou? Que pena que sou adulto. Adultos não acreditam nesta lista. Sai dessa. Nós somos do Apolo. Vamos. É. Os brasileiros, Papai Noel e vamos guiar naquela lista. E nós também. E queremos fazer. Amor, querida, você não pode vir conosco. Essa viagem é perigosa. O Polo Norte é uma terra de sol, de gelo e neve.
Isso aqui não é nenhum Rio de Janeiro. Que sei. Não sei não. Sim, são impossível. Mas não nessa. Polo Loki. Ho ho ho. Você é a Aurora Boreal. Do Loki. Sacaram? Para Loki. Companheiro. Ho ho ho. Aqui fomos para a Terra. Não, é só neblina. Vamos ficar bem se nós ficamos juntos. Amor, cadê você? Eu sei, amor. Eu sei, amor. Eddie, cadê você, Eddie? Espere, eu sou Eddie. Seguinte, pessoal. Segura o amigo e me siga. Tem outro senso de direção. Espere. Saúde. Obrigado. Lindo, quanto tempo chegar ao Polo Norte? Não dá pra dar até o Polo Norte. É muito longe. Mas podemos voar. Rapidinho com a aviação e pinalou. Não precisa. Por favor, pede isso. Não está pensando não. Nossa, que quer ser sabe. Você tem isso aqui para o trono. A gente deve estar chegando. Abençoe. Casca de hortelã. Não é minha preferida. Não. Faça isso não. Pare. Ninguém pode passar. Oi, baixinho. Qual é seu nome? São os suspensões. Entendi. Passei para que o Papai Noel. Você pode trabalhar depois. Eu sabia que ele existia. Você deve nos deixar passar. Mas é proibido. Vão embora. Eu estou andando. Adeus. Ah, é? Você que exército. Aquele ali. Ratalego. Feliz Navidad. Você deve nos deixar passar. Ele não pode ser perdoado. Se não, eu ganho o presente. Vocês foram avisados. Atacar! Cuidado! Vocês não são páreo do meu. Vou. Todo mundo segura uma perna e puxa. Ai! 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 Corre! A renovada vai sair disparada. Para alto e avante. Vamos salvar o Natal. Quando estiver pronto. Eu não acredito. Falhei. Essa renda não desiste tão fácil. Tá bem, pai. Vai, Pirato. Você é a única renovada que existe. A não ser lá dos 10. Tem razão. Não vou conseguir sozinho. Peraí. Tá indo pra onde? Perfeito. Uau, que dia aí, Papai Noel. Vamos. Ho, ho, ho. Ainda na lista. Pessoal, essa é a dica. Desculpe, vocês não estão se convidando. Estamos dando tempo. Ele está esperando pela mim. Deixa. Vem seguida. Eu disse para ele começar quando você virasse para a plateia. Não. Eu quero virar e encarar a plateia sem música. Daí quando der a deixa, a gente começa. O problema é como vai ver o vídeo mudar de marquês para a cidade. Vou ter que seguir atrás da mim. Vai ter fogos, fagulhas. A audiência vai delirar. A câmera vai subir devagar sobre a marquise. Não, como me tirar só você plateia? Você não serve pra nada. Você tá já só com felicidade. Pronto. E rola pra você também. Tem uma música, amigo.
esperando vocês, ok? Como assim é buscado? O Senhor cai. Eu trabalho. Ele trabalha com esses bebês. Vocês estão fora. Já chega. Vocês já estão fora do banco. Não chegue, não. Ainda não. Posso. Eu posso tentar. Fico bem com vocês. A gente vai sair dessa. Não consegue. O mano só fode demais. Confia em mim. Confia. Porque a gente vai salvar em você. Porque só tua única chance. O que foi isso? Eu não sei. Fiquei aí. Eu estou indo. Oh, Ellie, Penny. Oh. Boas notícias. Eu achei o atalho. Qual é o atalho? Caminho secundário de entrada de principal pelo qual se curtam distâncias. Oh, eu sei o que é o atalho. Aí, ó, isso vou aqui. Bandido. Por ali. Tô pensando com o cara de quem? Amanhã é essa hora. Vai ser uma muito linda. Uma boa. Isso aí. Ei, pessoal, olha só isso. Siga o que é seu atalho. Não, obrigado. Eu preciso dele. Então, eu sugiro que você pegue o atalho. Você tá ameaçando. Mas se preguiça. Muito bem, Kenny. Olhe pra dentro. Tá bem, eu volto pelo ataque. Ei! Eu vou pular quando até chegar 3. 1, 2, 5. Não mexa o músculo. Isso é o de 2.003, 2.004. Sim! O que está fazendo? Desce daí! Seja ali! Esse aí, não. E aí, vocês têm que começar a tratar com respeito. Segura a onda, eles vão juntos. Ele é tão idiota. Mas eu sinto. Ei, uou! Eu trago. Não, segue. Eles vão pra fora. Ó, Diego. Quem conhece esses gatos? Mas eu conheço o dinheiro que acha que tá com medo de água. Também te conheço. Pessoal, eles não estão só. Estamos tudo perdidos. Agora tem que mudar.
inofensivos. Eles são de não escrito. Ou seja, isso é nosso. Não acredito em Piuí. Que foi? Oi. O que você está fazendo? Não toque nesse barco! Para! Quem? Não toque nesse barco! Nemo! Papai me salva! Tô indo, Nemo! Abaixa, criança! Socorro! Não! Não! É bom! Ai, não, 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 não,
Cala a boca! Eu. Ah, só! Sabe? Não, eu. Diga pro homem que não se importa. Eu sou o que se importa. Tá bom, olha. Se um de vocês começar desta primeira vez. Mas, se já estão lá. Tá vendo? Tá. É, tá no fone, sim. Pega ele! Que leão. Ah, conseguiu. Saia logo da minha cara. Sabe, sim. O que acha do Rio Grande do Sul? Legal, é? Uau, é sério? Não. Espera, você não vai do Sul. As relações vegetariam. Isso é qualquer uma coisa. Acho que não. Tchau. É, valeu pela ajuda. Eu posso te ajudar aqui. Espero que eu deixe aí. Vai. Esse. O cavalo de dão. Esse. Aquele legal. Esse. Olha esse mensidão. Não. Você se mentira com a da console. Eu vou se chamar. Realmente você não. Muito esperto. Não bem. Você não. O que você acha? Mão preto. Mano, pare de me seguir. Também. Olhego, recue. Cadê o bebê? Perdi uma cachoeira. Você perdeu. Eu quero aquele bebê de Lego. Nós vamos ao outro quebrado. Ficamos lá. E como estou saudando. Meu Deus, fica seu Lego. Vamos embora. Sai, seja Antônio. Eu não aguento mais isso. Isso é pronto. É não parece esse. A segunda vira. Segura direito. Roi no chão. Isso aí. O que eu ia fazer? Eu quero ir. Saiu. Escolhi. Ele está indo a coisa sobre ele. E daí? Se fizer cocô, pra onde que vai? Muito bem. Você. Você fez cocô. É você não vi. Por que você é da sua? Por que você é só significante? E a calma não obedecer? Só por isso? Agora sim! Ei, eca. Ei. Quer dizer, caramba. Ok, mas eu não sou. Ei, cuidado! Pare de ficar cheirando esse negócio. Ou eu vou escorregar. Ó. Dali, olha que eu peguei. Quer parar com isso? Acho que gostou. Foi novo. Isso. Então segura ele. Ok, olha só pra mim. Cadê o bebê? Olha aqui. Cadê o bebê? Olha aqui! Para de assustar ele! Acho que tá com fome. Que tá o rente? Ou eu adoraria. Não é pra você. É pro bebê, sabe? Eu estou ameaçando agora, amiguinho. Você tá ali, vou dar outra cadeira fazer assim, ó. Chega! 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 Chega!
Ei, olha só isso. O que queria, gente mesmo? Olha, uma mão de quebrada. Tô na parada pra estar de classe A. Mas, o que você pensa que você quer? Eu sou o Bato aqui. Pá, o que você pensa que tá fazendo? Eu tô tocando essa lua. Tô tocando essa lua. Fala uma coisa. Não pode tocar essa lua aqui. Ai, gente, tô ensaiando pra escola. Escola. É o professor que veio. Ah, você tem isso, tem que fazer. Eu tô vendo isso aqui. Sossegado. Então, não pode tocar essa lua aqui. Não pode tocar essa lua aqui. Não pode tocar essa lua aqui. Então tá bom, tá bom. Falei, tá bom. Sim. Eu já te falei que não pode tocar seu bumbo aqui. E pra isso falou nada. Não, já te falei, Patati. Não, para isso. Não sou Patati, não. Sou Patata Tradinho. Foi disso. Não, pá. Não pode tocar seu bumbo aqui. Não, você Patati. Você Patatão. Não pode tocar seu bumbo aqui. Calma, calma, se escova. Eu, hein? Tá bom. Não vou tocar aqui, não. Por que tá louco? Ai, eu sei isso, mas pra fazer essa banheira toda aqui. Não, você disse que tá tocando sabão. Esse aqui é prato. Não é pra tocar sabão e nem prato. Não, não. Não é pra fazer barulho. Você entendeu? Então, não vou tocar mais prato aqui, não. Tá onde? Vai, é que tô saindo aqui, ó. Eu acabei de falar pra você. Não fica tocando esse frasco aqui. Calma. Você falou que é pra tocar essa rua. Isso aqui é bagunça aqui, ó. É prato. Não pode tocar essa boa e não pode tocar prato. Tá bom. Você entendeu? Entendi. Saúde aqui, bicho. Prato. Eu vou embora, tá? Eu já falei pra vocês dois que não é pra tocar mais esse negócio aqui. Não, você disse que não é pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui. Para você dois. Para com isso. Não é pra tocar esse negócio aqui. Galera. Me dá isso aí. Não, não tá comigo não, moço. Me dá esse ouvido. Calma. Ai, sai daqui, calma. Você tá o quê? Não tá comigo não, moço. Me dá esse ouvido, moço. Tá louco. Ai, calma. Você é o seguinte. Você tá oito, moço. Me dá esse ouvido. Tá com seu ouvido. Ai, cadê você aqui? Tá com seu ouvido. Não segui não. Deixe. Tá. Me deixa comigo. Que eu digo. Olha, é o seguinte. Próximo que vai tocar seu ouvido é o bobalhão. Ai, cadê? Ah, valeu. Corre. Alô. Desculpe por ter chegado em casa. Crepes. Eu pedi. Estou indo para casa. Tô indo embora. Ok? O que foi que eu disse? Eu juntei as coisas. Tô levando nosso filho. Nós vamos embora. Eu vou desligar o telefone. Leida, estamos indo. Não é possível. Não. Por que está gritando?
Aquilo assim. A pintura está com muito sabor. Aí você recomenda essas condições. Não é possível. Oi! Oh não, o que é isso? Mas o que aconteceu? Deixei tudo, olha. Mas quem foi que fez isso? Mas. Oh, gatinho. Você tava brincando? Vem comigo aqui. Vem, gatinho. Toma, seu gato safado. Você tá destruindo. Seu sem vergonha. Toma, toma, toma. Toma, seu sem vergonha. Toma, toma, toma. Eu acho que eu vou fazer uma lista. De quem? Presente de aniversário? É. Sabe que tá recebendo, não sabe? É, eu sei. Mas só eu poder escolher melhor, sabe? Espera que eu faça uma lista. Sabe, são letras todos que estão pensando? Acho que sim. Não tá ótimo. Você tá gostando da crush? Tô. Podemos ir ao parque hoje? Depois? Não, tem que contar o número. Talvez você. Me dá um beijo. Até mais tarde. É, com licença. Contou. Quando é que alguém vai pagar isso aqui? Vou lembrar o nome. E se é assim, você. Felicidade com você. Eu não sei como eu vou fazer isso. Oi, amor. O que que houve? Nada, não. Não sei, pra pegar o piso. Ah, não. Nada disso. Eu já tenho. Esse ano, calma. Esse ano, 27. É isso. Tem que chegar logo. O que você pretende fazer? Vamos fazer o seguinte. Desde quando que você não gosta de macarrão com queijo? Desde nunca. Que é isso? Ah, isso aqui. O presente de Christopher. De quê? É pra tudo. Sério que ele não sabia. E o que é que isso faz? Tem que falar cada lado em um caco. Calma, se costas. Não, eu tenho que pedir. Prorrogação. Eu sei, vou ter que pedir outro. Lida, fica calma e relaxa. Fique tranquila. Fique tranquila. Tem que voltar pro trabalho. Peguei. Põe o prato na via. Com licença, com licença. Ei, pare aí, pare aí. Fique. Com licença. Não. Não. Pare aí, pare esse trem. Para. Ei, o que você vai fazer? Onde é que você vai? Nada, volta aqui. Então, meu dinheiro! Ele é de pau. Então, meu dinheiro! Escuta, volta aqui. Eu vou te enfrentar no Ito. Desculpe. Eu vou te pagar. Eu vou te pagar. Eu vou te pagar. Ei! Para isso, vem também! Segure! Pega esse carro! Volta aqui, vem também! Porta fechada! Porta organizada as portas! Ah não! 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 Não!
Não, não. Não. Alô? Oi, Lida. Desculpe que ter chegado em casa. É isso. Eu bem que levantou. Eu tô indo pra casa, tô indo pra casa. Tô indo embora. Ok? O que foi que eu disse? Eu juntei as coisas. Tô levando nosso filho. Nós vamos embora. Eu vou desligar o telefone. Leida, estamos indo. Não. Ei. Nunca mais. Sai daqui, me deixa mais. Você não me ligou. Entendeu o que eu disse? Vai deixar ir comigo. Quer ir embora? Quero. Não quero ir embora. Sim, eu quero ir, sim. Ah. Então sai daqui, Lida. Então sai daqui. Cris também vai ficar comigo. Foi você que colocou a gente nessa situação. Você. Então, fraca. Fraca, não. Não sou feliz. Vamos ficar na felicidade. Mas Cris fica comigo. Oh, não! Que é isso? É uma máquina do tempo, né? Parece uma máquina do tempo. Isso parece uma máquina do tempo. É uma máquina do tempo. Ele viaja com a máquina do tempo. Ele tá com a máquina do tempo na mão. Então, ele tá viajando com a máquina do tempo. What happened to Cronimus? Vamos pro ônibus. O Capitão América caiu, pai. Ele caiu. Ele caiu, caiu, pai. Espera, espera. Cala a boca, cala a boca. Com licença. Com licença. Porque sim, por favor, senhor. Ei, ei, chega, chega, cala a boca. Mas eu tenho que pegar o Capitão América. Pra onde nós vamos? Vai, aonde nós vamos? Eu não sei. Não é uma máquina do tempo. Chris, não é uma máquina do tempo. O cara disse que é uma máquina do tempo e mas não é, ele tava errado. Que cara? O cara que estava no parque. Ele disse que é uma máquina do tempo. É mesmo. Não é não. É sim. Não é não. Aí você vai apertar no botão preto. Gavetão? Tá bem. Vamos. Vem cá. Isso é, espere. Você tem que fechar os olhos. Fecha você, quero ver. Tá. Aperta aqui. É melhor você fechar os olhos. Só um segundo. Oh, meu Deus. Abre, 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 abre. Quem são? São dinossauros. Olha só ao redor. Quantos dinossauros? Você está vendo? Então. Pega essas coisas, rápido. Cuidado, que é? Não pise no fogo na próxima. Também precisamos do homem do fogo. Que lugar? Nós precisamos de uma caverna. Uma caverna? Isso. Olha, cuidado, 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 cuidado. É o dinossauros. Pega aqui, rápido, rápido.
Vem, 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 vem. Aqui, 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 aqui. Tô indo. Você está bem? É, acho que tá sim. Saudações, eu sou o Lambrusco Tentáculos, com apresentador de palco Lambrusco. Hoje, palco Lambrusco, noite é mesmo, a sexta suja, é mesmo, o Lambrusco tá na TV. Oh! Lambrusco, Lambrusco. Lambrusco, você tá na TV? Lambrusco, bebê. Eu sei que está na TV. Você tá vendo a câmera? Você tá vendo que está na TV? É sim. Ai. Bom, bom. Como eu ia dizer, hoje em palco nessa fita. Agora o Lambrusco disse que está na TV. Eu ganhei uma luz e disse que não estava na TV, e agora você está na TV. Eu estou na TV! Isso é o que está acontecendo. Eu não estou na TV. Bom, Sônia, eu fui para casa. Liguei a TV, mas eu não estava na TV. Por que você pediu para mim, Sônia? Por quê? Patrick, quando eu disse para ela, se aparecer na TV, tem que estar na frente daquela câmera. Oh, eu entendi. Oi, gente, na TV. Oh, minha boca tá na televisão. Que coisa nojenta. Bom, Sônia, você tem que experimentar. Patrick, bom, Sônia. Largue já da câmera. Querem ir embora daqui? Duvido. Se gosta tanto da câmera, porque você tá na câmera mesmo. Sem câmera mesmo. Eu tenho que perguntar. Aqui está seu carregador do som. Isso mesmo, por favor. Interrompa. Pupocas. Hoje vamos falar sobre por que a câmera não está em mim. Não, estou falando. Eu estou aqui. Hoje em palco com a luz. Outra vez, noite, esse valor. Patrick está aqui embaixo. Como eu ia dizer, hoje nós vamos. Hoje. Rocivio, prova cheio. Rocivio, prova cheio. Muito bem. Esse é o meu fabuloso. Pode! É pesado. Au. Obrigado. Faz cócegas. Eu quero fazer xixi. O Lambrusco tem um programa da TV. Você tem que segurar isso, Patrick. Bom, sem tantas interrupções. Como assim, Siri Cascudo? Larga o hambúrguer de Siri original. E lembre-se, dois soltei-se. Tem... Fora! Siri Cascudo, não quero saber de... Esse senhor também. Minha nossa, ele sabe dançar menor que ele. Vou pegar sua cadeia emprestada. Mas que dança. Yeah. Que coisa ridícula. Eles têm que fazer os passos de líder de torcida. Cheguei. Ah, qual é? Eu posso dançar. Porque eu não mais isso. Corre! Olha, você botou o raio de destruidor. Vai, que vai.
Meu bem, Luda tá ligada. Luda, tira, Luda. Luda, tira, Luda. Luda, tira, Luda. Como o bote de lixa sua. Se cascou. Não, meu programa. Você está intenso. Oh. Bora! Já chega todo o sabor! E a cabeça explodiu. Vai ter uma panela no aquecimento central. Alguém falou e aquecimento central? Olha só, acordei aquecimento central. Pare com o meu programa! Isso não está certo! Na verdade, o programa está uma beleza. Ao menos pelos últimos centros de audiência. Porque há muitos padrões do acesso público da feira do biquíni. Todos estão saindo bem. Menos você. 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 E você. Eu. Muito obrigado. Obrigado. Tchau. Tchau a todos. Muito obrigado. Eu estou muito emocionado para ver todos aqui. Espero que tenha apreciado tanto quanto eu. Me desculpe. Eu não virei ninguém, pois estou indo embora. Eu preciso descer. Preciso desligar o computador. Espero voltar em breve. Obrigado. Tchau, tchau.